estamos a 24 metros de profundidade, na Avenida da Liberdade, o primeiro poço vórtice a ser construído, do plano geral de drenagem. Com este poço vórtice construído, o que é que vamos fazer? Vamos captar todas as águas a montante, que a partir do momento em que esteja em funcionamento, já essas águas já não chegam à baixa da cidade, quer dizer que estamos já com proteção de pessoas e bens na baixa da cidade.